Peço licença ao destino para agora aqui narrar a história de uma terra que faz a gente orgulhar. No sudeste de Mato Grosso, Pedra Preta é o meu lugar. Pouco mais de 50 anos, o futuro começava. Sem saber aonde esse futuro daria, várias pessoas se reuniram para desbravar esse pequeno lugar aonde deixou histórias e marcos. Deixou história de pessoas, deixou vivências de pessoas nesse lugar. Há um pouco mais de 50 anos, uma história que começou através de uma lenda e ao mesmo tempo através de algumas pedrinhas no fundo do rio. A história começava. Apelidada como Pedra Preta, o Vale do Jurigue se transformava. Era pessoa que ia, que vinha, eram histórias que vinham e que iam ao mesmo tempo. Eram contadas. Há um pouco mais de 50 anos, a história começava a ser desbravada dos nossos ancestrais. Ah, Pedra Preta, cidade linda, cidade de um povo apaixonante, cidade hospedeira, cidade aconchegante de uma água gostosa, de uma água perfeita, de uma perfeição enorme. Meu tão pequeno, lindo lugar, que se conta a história, hoje faz 50 anos. E quantas coisas aconteceram nesses 50 anos, né? Pedra Preta, como a gente já disse, tem muito mais tempo do que 50 anos. Mas uma cidade que se iniciou na beira do rio Jurigue, na beira das águas claras, na beira das águas, que se iniciou com as pedrinhas ali no fundo sendo contada, aonde foi levado o nome e a história desse lugar. Ah, Pedra Preta das suas lendas, de quantas pessoas, de quantos causos, de quantos papos. E cidade apaixonante, aconchegante e amorosa. Uma cidade de um povo acolhedor, a cidade menina, a cidade princesa, que sempre está levando a sua história para mais longe, para outras pessoas. E quem é que chega se apaixona também, né? A cidade da Serra da Petrovina, da Praça da Lagoa, a cidade do Seringar, da Praça Central, dos acontecimentos bons, da Curva do Tomás, do mato, da natureza, da cachoeira do Arão, de muitas coisas boas, do Jurigue, do Rio Sucuí, né? Das belezas, da fauna, da flora, do Morro do Moleque, né? Das coisas lindas que a gente tem para contar por aqui. E essa história que vai levar o nome na memória desse lugar.
que vai ser sempre lembrada. Foram 50 anos onde muitas pessoas deixaram história e muito mais histórias ainda pela frente vai ter para contar. E Pedra Preta, como a gente ama. Cidade amorosa, cidade guerreira. Yeah, Pedra Preta, dale. Bajo el sol de Mato Grosso la vibra se calienta. En la disco la gente pide que la noche no se detenga. Con ese flow que te explota, mami, rompe la pista. Esto es Pedra Preta, activa. La fiesta que nunca termina. Con la luz de la luna llena. Pedra Preta, activa. Pedra Preta nasceu às margens de um rio, cercada pela riqueza da fauna e da flora que moldaram sua identidade. Essa herança natural é o maior tesouro da cidade e precisa ser protegida para que futuras gerações possam viver em harmonia com o mesmo verde que nos acolhe hoje. O compromisso para os próximos 50 anos: cuidar das águas, preservar os rios e nascentes, garantindo que continuem limpos e abundantes, proteger a biodiversidade, manter vivas as espécies que habitam nossas matas e campos, respeitando o equilíbrio da fauna e da flora, valorizar a terra, usar os recursos naturais de forma sustentável, sem esgotar aquilo que nos sustenta, educar e conscientizar, formar cidadãos que entendam que preservar é também prosperar, unir forças, comunidade, escolas, empresas e governo, trabalhando juntos para um futuro verde. Que Pedra Preta continue sendo o exemplo de respeito à natureza, mostrando desenvolvimento e preservação podem caminhar lado a lado. O rio que nos viu nascer deve seguir correndo livre, como símbolo da vida que queremos ter. Menino, são 50 anos das histórias de Pedra Preta. Quantas coisas já aconteceram nesses 50 anos? Apesar que Pedra Preta tem mais de 50 anos, né? Mas de emancipação, que o pessoal começou a registrar as coisas certinho como documento, que era uma cidade, né? Quantas histórias a gente já ouviu por aqui? Quantas lendas, quantos casos, quantas cadeiras de fio na frente de casa, quanto pessoal, né? Quantas pessoas trabalhadoras que já se passaram por aqui, batalhadoras, que ajudaram a construir essa cidade. E eita nós, e daqui 50 anos, como que vai ser, será, hein? Como que vai ser o futuro? Então, eu tava aqui no rancho, né? Vim lá das escolas, aí a professora pegou e passou uma tarefa para mim fazer, né? Aí ela falou bem assim: ô Tião, você vai lá e vai fazer uma tarefa falando aí como que você quer que seja o futuro daqui 50 anos na cidade grande de Pedra Preta. Aí eu resolvi escrever uma cartinha, que eu não sou bobo nem besta nem nada. Aí ela falou que é valendo nota, né? Minha irmã Robertina me ensinou a escrever as coisas certinho, lá de longe de onde que ela tá. Eu resolvi escrever essa cartinha para os próximos 50 anos de Pedra Preta. O futuro, né? Eu tô com 10 anos. Daqui 50 anos, menino, eu já vou estar bem senhorzinho. Então, assim, provavelmente já vai ter neto, já vai ter
os vizinhos, já vai ter todas as coisas. E como que vai ser no futuro? Como que a gente quer um futuro da nossa cidade grande? Ei, tô aqui pensando. Eu só tenho 10 anos, mas eu gosto de imaginar como será Pedra Preta quando eu for bem velho. A cidade nasceu na beira de um rio, e eu acho que esse rio vai continuar correndo forte, cheio de peixes e histórias. As árvores que hoje eu vejo no caminho da escola vão estar ainda mais altas, fazendo sombra para quem passar. Os bichos que moram nas matas, as araras, os tamanduás, as onças e tantos outros, vão continuar vivendo livres, porque nós aprendemos a cuidar deles. As casas vão ser diferentes, cheias de energia limpa, sem fumaça. As ruas terão muitas bicicletas e crianças brincando, porque todo mundo vai entender que viver bem é viver em paz com a natureza, né? Na escola vamos aprender não só matemática e português, mas também como plantar, como proteger os rios e como respeitar cada pedacinho da terra. Eu imagino Pedra Preta cheia de cores, de festas que celebram a vida e de pessoas que se orgulham de morar aqui. O futuro vai ser bonito, porque nós decidimos cuidar do presente. E quando eu tiver 60 anos, eu quero olhar para trás e dizer: valeu a pena sonhar e cuidar. Pedra Preta continua sendo o lugar onde a natureza e as pessoas vivem juntas, como uma grande família. Há muito mais que 50 anos atrás, surgia a lenda, surgia ela, surgia a beleza, a cidade menina, a cidade princesa, Pedra Preta, né? A cidade que tem histórias divididas, que tem histórias contadas através da lenda e através do povo, né? Pedra Preta surgiu lá muito mais que 50 anos atrás, através de um cuitel, né? Que assim foi escolhido o nome popular de Pedra Preta. Muitos diziam que era por conta da lenda da Senhora Negra, outros diziam que era por conta das pequenas pedras pretas que brilhavam no fundo do rio Águas Claras, né? Então há diversas teorias do mistério dessa cidade, né? Uma cidade acolhedora, de uma água boa, de um povo acolhedor, de um povo simples, de um povo que abraça aqueles que vêm, aqueles que ficam e aqueles que vão, né? De uma beleza gigante, de uma Serra da Petrovina maravilhosa, do Morro do Moleque, do rio Águas Claras, do rio Jurigue e do Sucuri, né? E outros lugares, de diversas lendas, né? De diversas lendas contadas, de diversas histórias contadas, de diverso povo simples que coloca a sua cadeira na frente de casa para contar história, para falar sobre história, para trazer memórias a ser contadas, a ser vividas, de festas maravilhosas, desde ao rodeio, a mica preta, o nosso carnaval fora de época, ao ano novo e muitas outras histórias, a nossa moda de viola, os nossos talentos daqui, né, da rádio, do meio de comunicação, das comunicações, dos talentos que aqui tem, dos talentos que saíram daqui e que foram para fora. Foram 50 anos sendo contada uma história, de muitas histórias colocadas ali. E aí? Como será os próximos 50 anos, né? De uma diversidade maravilhosa. Como será os nossos próximos 50 anos? Você se arrisca em dizer pra gente como será os próximos 50 anos de Pedra Preta? Oh, meu Mato Grosso, nesse chão de pedra preta, onde o tempo faz a festa, de nos gigantes a história, pra sempre na nossa memória. E a lavoura que hoje em dia canta a força e a alegria do progresso que não para, essa terra que nos ampara. Oh, meu sertão, meu lugar.